Wisconsin and get to it. Uma boa noite, aqui Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, pra vocês! Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Pessoal, quero fazer aquele convite pra vocês. Se vocês gostam do meu conteúdo, por favor, não se esqueçam de se inscrever no meu canal, ativarem o sininho de notificações e também deixarem o seu like se vocês curtem meu conteúdo ou seu dislike se vocês não curtem o conteúdo. As duas interações me ajudam do mesmo jeito, mas por favor, não esqueçam também de comentar e compartilhar esse vídeo. Ajude esse canal a crescer e bater a sua meta de ser reconhecido ainda como o canal que mais fez sorteios de plataformas Xbox no mundo inteiro. E ainda vou bater essa meta com a ajuda de vocês. Galera, é o seguinte, hoje foi um dos eventos mais espetaculares que eu já vi no mundo dos videogames. Se chama ID at Xbox, ou ID@Xbox, que foi um evento de apresentação da Xbox somente para produtores independentes, alguns que estão sim colocando seus jogos no dia 1 dentro do Game Pass, exatamente 20 maravilhosos jogos que estão entrando diretamente aí para o Game Pass, para poderem ser jogados aí diretamente já no lançamento, para você que é dono de um Xbox, que é dono da plataforma mais poderosa do mundo para se jogar videogame, e sem ideia, é sim a plataforma mais poderosa do mundo. E ainda outra coisa, além desses 20 videojuegos, ó, já ia falar em espanhol, esses outros 20 jogos que já vão sair diretamente no Game Pass, ainda são 100 jogos, e foram 100 jogos apresentados. Foram 3 horas de um evento incrível. Eu não vou falar para vocês que eu acompanhei, porque eu não pude acompanhar tudo, mas eu assisti os resumões aqui e também já li tudo que podia ler sobre, porque eu estava no trabalho, não dá para simplesmente trabalhar e assistir, ver coisa, ainda produzir vídeo. Se eu fosse assistir primeiro, o vídeo ia sair somente lá para meia-noite, 1 hora da manhã, e eu não ia comentar nada com vocês, mas o texto está todo aqui de tudo que eu li, e também os vídeos, as coisas que eu vi todas, estão aqui, desculpem aí.
todos os vídeos que eu vi, os trailers, as coisas, os jogos apresentados, foi tudo através de leitura e de algum resumo que eu vi no próprio YouTube falando isso. E que evento! Que evento! A Microsoft sempre, simplesmente arrebentando, dando a oportunidade para os produtores, inclusive independentes, de mostrar os seus próprios jogos. Pessoal, seguinte, vamos falar um pouquinho sobre o que é o ID at Xbox ou ID arroba Xbox. O seguinte, a Microsoft, ela tem um programa exatamente para fazer a distribuição de jogos independentes. O que que são jogos independentes em si? São jogos que não têm o patrocínio de ninguém, além do patrocínio próprio, da iniciativa privada própria, dos seus desenvolvedores, ou do seu estúdio pequeno, ou do seu casal. Teve jogos de todos os tamanhos, de todas as qualidades. Teve jogo de RPG, teve jogo de aventura, teve jogo de corrida, teve jogo independente com aspecto de AAA, teve um jogo independente, assim, inovadorzíssimo, jogos com arte bem diferenciada, jogos com tudo. Eu vou deixar para vocês na descrição o link de maioria desses trailers para vocês assistirem. Não vou ter tempo de fazer edição para pôr todos os links aqui com vídeos, com tudo, ou baixar todos os vídeos para colocar para vocês aqui agora. Eu não teria condições de fazer isso nesse momento, a não ser que eu só fosse soltar vídeo amanhã e pulasse um dia, e eu não quero pular esse dia. Eu quero falar com vocês um pouco sobre esse evento. Então, assim, a Microsoft, como sempre, ela é inovadora em suas ideias e ela é realmente o que eles chamam de empoderadora no bom sentido da palavra. O que que quer dizer esse empoderadora no bom sentido da palavra? Imagina que você tem um projeto de um jogo super bacana, que tem um potencial que todo mundo acredita, inclusive quem trabalha do seu lado. Você, às vezes, hipoteca sua casa, ou vende um carro, um bem seu, ou joias da família, alguma coisa, vai e aposta nesse seu sonho, aposta nessa sua ideia, e aí, de repente, vem uma empresa tipo Microsoft da vida e fala: dá aqui que eu publico o seu jogo, eu vou tirar uma certa cota de comissão nas suas vendas, tal, mas em troca eu vou fazer a publicação desse jogo, vou disponibilizar esse jogo na nossa plataforma se você quiser, o seu nome fica conhecido, você pode nos utilizar como showroom, e ainda, de graça para esses produtores, a Microsoft faz um evento de 3 horas magnífico, que ficou lindo o evento, os resumos que eu assisti, tudo que eu li, todo mundo falou muito bem do evento. O evento teve duas hosts mulheres, mais um monte de convidado e o pessoal de desenvolvimento falando dos jogos, ou seja, foi coisa incrível de se assistir. Amanhã eu vou assistir na íntegra, no sabadão, que eu não trabalho. Eu prometo que depois que assistir na íntegra, eu vou falar com vocês em um vídeo mais detalhado. Mas, então, assim, imagina vocês serem um produtor independente e ter uma colher de chá de uma Microsoft ser a publisher do seu jogo. E ainda, um evento da Microsoft te dá um espaço de 2 minutos, que foi a média de cada um trailer, para o seu jogo ter um showcase mundial que foi assistido por mais de 8 mil pessoas ao mesmo tempo, por 3 horas direto. Isso fora a rotação de gente entrando, saindo, fora que esse evento chegou num pico, parece que de 15 mil pessoas assistindo ao mesmo tempo, isso só no contador do YouTube, fora o pessoal que estava em original lá na Roxinha, que o evento original foi da Roxinha e foi retransmitido para o YouTube. Então, galera, eu mal posso esperar para assistir esse evento na íntegra amanhã, que eu não estarei trabalhando, e vou assistir, vou tomar nota e a gente vai conversar de uma maneira muito mais detalhada. Só que, assim,
dá aquele orgulho de você poder falar assim, galera, de boca cheia, que ano pra ser dono de um Xbox, que é 2021, porque, nossa senhora, mais 20 jogos ainda pro Game Pass de estúdios indie. E se você é uma dessas pessoas que tem preconceito de jogo indie, de estúdio indie, saiba que você é muito, muito tonto. Porque, não sei se você sabe, mas Hellblade era jogo indie. Esse do macaco Black Myth é jogo indie. Outros vários jogos muito bacanas nasceram como jogos indie. E agora estão aí, na mainstream, ou com estúdios assim com mais dinheiro, com mais assim, know-how e outras coisas mais. Então assim, galera, o que eu falo pra vocês? É muito bacana essa iniciativa da Microsoft de dar essa ajuda pro pessoal que é independente, fazer a distribuição, fazer esse marketing, colocar no Game Pass. Você ter o seu jogo no Game Pass, cara, imagina, pô, Fall Guys, que conquistou o mundo, foi um dos jogos mais jogados do ano passado para esse ano agora, é jogo indie, imagina, galera, você ter o seu jogo conhecido mais do que Fall Guys, ou pelo menos igual a Fall Guys, é muita coisa, é muito, assim, ganho para você e o retorno financeiro que você fez e tudo. Cara, Microsoft fazendo um evento de 3 horas para produtores independentes. E pessoal que, como eu falei, às vezes hipotecou a casa para fazer o seu jogo, para correr atrás do seu sonho, e tem muita coisa de qualidade. Mas, velho, eu mal posso esperar para poder acompanhar esse evento na íntegra e poder falar com, assim, muita... informação pra vocês, com muito mais coisa pra vocês. Talvez eu faça até em forma de live pra gente poder conversar sobre isso. E amanhã a gente se fala mais. Mas, mano, que evento! Que evento que foi esse, pelos resumos que eu assisti e por tudo que eu li. Até as revistas especializadas eletrônicas, assim, estiveram empolgadas com essa grande jogada da Microsoft e esse grande respeito aos pequenos, aqueles que também querem o seu lugar ao sol. É o quando eu falo pra você que videogame também é uma questão social, é disso que eu tô falando. E a Microsoft é incrível em também cuidar do lado social do videogame, porque ainda mais numa época que a gente tá vivendo agora cheia de problemas, videogame é vida, e não é à toa que é a indústria do entretenimento que mais cresceu nos últimos 5 anos e que teve os maiores ganhos também. Se você gostou desse vídeo, por favor, comentem, compartilhem, não deixem de se inscrever no meu canal e ativarem o sininho de notificações. Lembrando que os links dos trailers dos jogos estarão todos na descrição e a gente se fala no próximo vídeo. Amanhã, depois de eu assistir às 3 horas de evento, vou trazer informações mais completas para vocês. Até o próximo vídeo. Elias, out!